ήταν για την ουγγροσόν τη λοκατά μπουτίκο, εδιφίσιο κονοσί κομο μπουτίκα Αρούμα, που αύε αυαρδο ανοσιάρδο της τέχτη μονουμέντου φόντς, ούνε να ιντροδουσί έναν πάρνερ στρατέχικο, που τα Σιον Ρένσεν ή Σιον Ράβεν, που τα πάει εσταμπλησία ρεστοράντ Κοάλ Ακινάνα. Nós temos um rondleiding gebouwd, nós temos uma explicação de história. É um projeto sumamente bonito. Como minister de Economia, eu estou sumamente orgulhoso por work com de caso aqui este monumento fonds para restaurar nosso patrimônio nacional, restaurando um edifício assim bonito, assim importante no centro da cidade e para work duas pessoas jovens que tinham coragem para invertir no centro da cidade e abrir um restaurante de uma área assim aqui. E me quero está completamente em line com a visão de governo. Nós que desenvolver o centro de Oranjestad como um centro de gastronomia, para sair nós a decretar Oranjestad como City of Gastronomy, nós a começar o processo para a qualificação internacional. E agora nós estamos com pessoas que não querem de um centro de cidade e invertir e abrir um restaurante assim aqui, me está a ser algo muito bonito e muito positivo para o WAC. Então, contento, felicidade a todos, agradecendo para o trabalho e me espero que está inspirar outro comerciante na Tâmica que caminha para invertir. No centro de Oranjestad e no centro de São Nicolás. E isso aqui está mostra que o setor privado já acaba tá querendo de uma visão. Este monumento fonte está dos um fundação que traz com sua independência e trabalho de responsabilidade de ministro de finanças ou ministro de cultura e não está aí tudo a porta com o ministério de governo. Ora que ora tem um grupo edifício que está sendo gehuurd do governo, sempre tem cooperação e de caso aqui também. Gursigur, sowieso tem hoop edifício não baixi ideia de nós tapa trazer as muitas people back no centro da cidade para ser a biba ou para estabelecer restaurante não ou negócio não e nós estamos trabalhando ativamente riba sei e me da querer que o centro da cidade aqui e isso em São Nicolás tem todo o potencial para por ward redeveloped de uma área bonita, uma área que mina que tem gastronomia, que mina renda da biba, que mina renda da traha, como nós estamos proibindo que nós temos do centro da cidade hoop dinâmico e me da confiança que esse aí também vai lograr dor de partnership entre o governo e o setor privado. Sim, sí, nós estamos sumamente orgulhosos. Passou, este está um monumento que nós salvaguardamos. Está mais de 8 anos passado que ela saiu de vendiche, nenhum gente quer comprar e o valor estava quase o valor de terreno mesmo. Então, qualquer gente pode comprar e baixar a bola, então nós salvaguardamos. De temporada é nós não tava tendo huurdo ainda, então nós escolhe para pôr BIM e artista na dentro, na fazer uso do edifício. Depois nós a restaurar full parte para fora, de ainda nós não há huurdo, pandemia dá nos duro, pero danke Deus nós tem huurdo para a parte abaixo, que tá restaurante col e parte arriba com Colise Studios e nós por finalizar com a restauração e nós está echt super contente com ela que dá cena bonita. Nós a reparar com depois de pandemia, agora que custa beza para pick up, a economia está drechando, então já nós espera que também nós possa ser um exemplo e hope mais gente também escolher um monumento para pôr seu negócio dentro. Claro que sim. Tá falta hope, diz que na ronda em barrio aqui, pero também na São Nicolás, outro caminho na Ruba tem hope monumento com o mestre de atenção. Então, nós como certo monumento fons, nós não podemos fazer tudo nós só, mas nós espera de boa cooperação com o comerciante e com outra instância. Então, nós espera que pronto nós podemos anunciar outro projeto também.